mudar a nossa cor de cabelo, tia? Não, conte comigo, tia. Não, não. Um momento, os dois. Não, um momento. Isso não é um baile à fantasia em que vocês podem escolher se fazem ou não fazem. Isso é muito sério. Por isso, tem que mudar de aparência de qualquer maneira, porque é uma questão de sobrevivência, está entendido? Tá, tia. Fique tranquila. Mas pintar o cabelo? Bom, isso eu não sei. Talvez não precise pintar o cabelo. Talvez só um bigode, uma barba. Eu não sei. Uns óculos, alguma coisa para ver se vocês ficam diferentes. Não, não, não sei, tia. Não sei. Ainda assim vão me reconhecer. É verdade, Rafael. Você me reconheceria se eu estivesse com um bigode e com um óculos? Mas claro que sim, papai. Tá vendo, tia? Está bem, mas nós temos que tentar para ver o que faremos, meu amor. É, temos que tentar de tudo. Por favor, querido, vamos experimentar, sim? Claro que eu tô nervosa, Salvador. Imagina só, eu nunca passei por isso. Eu nunca fui interrogada. Eu nem sei o que dizer. Não, fique tranquila, Joana. Olha, você tem tempo. Pense bem no que vai responder. Se responder de maneira clara e precisa, não tem nenhum problema, tá? Tá bem, tá bem. Eu vou fazer o que eu puder, porque eu não sirvo para essas coisas. Chefe, a máquina está pronta para transcrever as declarações da senhorita. Quando o senhor quiser, começamos. Você está pronta? Eu tô meio confusa, mas tudo bem. Bom, Oi, com licença, o que fazem aqui? Vamos começar o interrogatório da cidadã, a senhora Joana Pérez. E eu já ia começar a bater as declarações da jovem. Que bom, isso é bom. Ainda bem que cheguei a tempo, porque eu quero cuidar pessoalmente do interrogatório dessa senhorita. Com licença, deixe comigo, por favor. Você também não é de confiança. Já o ajudou a fugir uma vez. Quem me garante que agora não está escondendo ele? Ué, mas onde? Onde é que eu posso estar escondendo ele? Além disso, ele vinha para a capital para se entregar porque ele era inocente, porque ele queria mostrar que era inocente. Ele queria provar isso. Puxa vida, que história interessante. Que história bonita e tão comovente. Sabe de uma coisa? Não acredito numa só palavra. Devia fechar você, prendê-la, por ter ajudado um fugitivo da lei. Talvez precise de uns dias na cadeia. Isso mesmo, uns dias presa talvez refresque sua memória. O senhor vai me desculpar, chefe, mas isso não está certo. Cale a boca. Este interrogatório eu dirijo como eu tiver vontade. O senhor está muito enganado, sabia? Porque se vai insistir nessa atitude, eu procuro um advogado. Eu vim para cá com a melhor das intenções, porque o Salvador me disse que ia ser um simples interrogatório. Ah, e tem mais. Se o senhor o que quer fazer é me condenar, como fez com o Maurício, então eu não vou mais abrir a minha boca. O senhor me entendeu? Esse é o seu problema, menininha. Toda vez que você abre a boca, não quer dizer nada. Principalmente quando chegamos ao ponto da morte de Maurício de la Vega. E você está sendo dissimulada. O senhor acha pouco o susto que eu levei? Para o senhor é pouco que eu tenha sofrido aquele acidente e tenha dado com a minha filha sozinha procurando por ele. É a sua versão. A minha é muito diferente. Porque se vocês desciam de carro lá da serra, me explique então. Como foi que apareceram num ônibus que explodiu? Como ficou o meu pai? Bonito. Ele sempre foi bonito. Bom, pelo menos em minha opinião. Só temos que nos acostumar com o novo visual, hein? É. E com os óculos vai parecer um professor. Ai, que boa maquiadora eu sou. Sinceramente, se não olharem bem de perto, garanto que as pessoas não poderão reconhecê-lo. Nem mesmo a Canela. Canela? Não, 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 não. A Canela pode. Os cachorros não seguiam só pelo que eles veem. Me diz a verdade, tia. Você acha mesmo que ninguém me reconhece? Bom, na verdade, eu não sei. Mas pelo menos poderá andar pela rua despreocupado. Que bom. Tia, me faz um favor. Cuide do Rafael. Sim, sim, eu cuido dele. Você já vai, não, papai? Sim, mas eu já volto. É que eu preciso. Eu preciso botar muitas coisas em ordem. E, Rafael, nós dois merecemos viver bem. De ser uma família feliz, tranquila, tudo vai se resolver rápido, tá legal? Vamos ficar bem, como Deus manda. Eu já volto. Deus te abençoe, meu filho. Tchau, papai. Ela sabe muito mais do que quer nos dizer.
Ou será que Maurício de la Vega está vivo e os dois planejaram tudo para que acreditássemos que ele morreu? Dias está pressionando a testemunha. Ai, chega! Mas que chatice! O que eu tenho que fazer? Me diz, o que eu tenho que fazer para demonstrar coragem? Hein? O que eu tenho que fazer? Tudo que eu quero é morrer. Eu queria que tivesse sido eu. Quem dera. Eu sofro muito com essa morte, Salvador. Você sabe que o Maurício não conseguia viver longe de mim. Ele estava muito agarrado à menina. E também, se fosse assim, se ele tivesse vivo, ele já teria procurado a gente. Ele não ia nos abandonar, você sabe. Me deixa em paz com a minha dor. Me deixa quietinha aqui, tá bom? Ah, meu Deus, que maravilha. Ela é tão lindinha. Olha a mãozinha, tão bonitinha. E olha só, viram? Ela tá rindo pra mim. Não, não, pelo amor de Deus, bebês tão pequenos não sorriem. Ah, não? Estão treinando pra aprender a sorrir. Ah, então ela tá treinando. Não, Ana Maria, isso a gente tem que aprender, é? Ah, não. Não acredito. Olha, olha, que lindinha. Isso. Vocês querem saber de uma coisa? Até que ela parece muito com o Maurício. Vocês não acham? Foi o que eu disse pra mamãe, mas ela disse que ela é todinha Pérez. É, bem, nos olhos. E não foi só eu que disse, seu pai disse também. E se ele não sabe como era a mãe dele, quem mais pode saber? Didi! Oi. Joana! Olha quem chegou, neném! É mamãe! Deixa eu ver. Você chegou há muito tempo? Isso! Ai, filhinho. Oi, Didi. Mamãe. Calma, Ana Maria. Calma, deixa eu segurá-la um pouquinho também. E aí, venha, Joana, vovózinha, me diz, venha. Como é que você tá? Venha. Desculpe, senhorita. O doutor Alexandre se encontra ou não? Sim, qual é o seu nome? Bom, na realidade, eu não posso dizer meu nome. Eu preciso falar com ele. É um caso de vida ou morte. Eu lamento, senhor, mas se não se identificar, infelizmente, o doutor Alexandre não poderá atendê-lo. Ah, sei. Então, diga ao doutor que ele vai se interessar em me ver, porque eu posso fornecer informações sobre a morte do senhor Maurício de la Vega. Ai, Joana, você ainda não me contou como foi o interrogatório. Foi complicado? Ah, sei lá. Eu acho que foi um interrogatório normal. Não sei. Normal? Como se todos os dias fosse interrogada pela polícia, filha? Salvador, diz, como foi? Bom, esse tipo de interrogatório não é muito agradável, infelizmente. Ô, Salvador, eu não acredito que tenha sido tão desagradável assim, porque foi com você. E todo mundo sabe como você gosta da Joana e o que ela significa pra você. Autêntico. Não foi ele. Acontece que o chefe apareceu e isso nos deixou um pouco surpresos, porque ele nunca participa desse tipo de interrogatório, a menos que se trate de um caso... É sério, de interesse especial. Será que é isso? Ai, vocês vão me desculpar, mas logo de cara deu pra ver a postura dele. Ele fez um interrogatório muito estranho. Você percebeu, Salvador? Eu acho que você percebeu, não é possível. Ele me perguntou um montão de coisas, como se eu fosse culpada, e do Maurício nem se fala. Parecia que ele estava falando de um delinquente. Ele condenou logo de cara. Ô, Salvador, será que dá pra confiar nesse seu chefe? Bom, todos o consideram uma pessoa séria e muito dedicada ao trabalho. Helena, eu não sei. Invente qualquer coisa pra esse homem. Não estou em condições de atendê-lo. Me desculpe, doutor, mas é que ele está muito agitado e eu... Ele não quis se identificar e eu não quero atendê-lo. Para falar da morte do meu amigo Maurício de la Vega, não quero atender ninguém. O doutor disse Maurício de la Vega? Sim, Heleninha, Maurício de la Vega, meu amigo que morreu no acidente. Então o senhor deve atender esse homem que está lá fora, doutor. Esse homem disse que tem informações sobre a morte desse seu amigo. Foi o que ele me disse, Helena, doutor. Helena, deixa esse homem entrar. Ah, por favor, vai logo. Pode entrar. Por aqui. Com licença. Vem cá, Salvador. Será que esse acidente do Maurício não foi um atentado? Não. É muito difícil, Manelzinho, porque tem todas as características de acidente. Joana pode dizer isso. Pra dizer a verdade, eu não me lembro de muita coisa, porque aconteceu tudo tão rápido. Mas eu não sei. É como... É meio estranho, Titi. Quem podia saber que a gente estava lá? Ninguém. Por isso, nós, lá na delegacia, temos certeza de que foi uma verdadeira tragédia. O problema é que achei estranha a maneira como o chefe perguntou. Ele estava procurando respostas precisas, como se tivesse sido orientado, entendeu?
Eu vou abrir. Oi, Brandi, como vai? Joana, você tá bem? Ai! Oi! Ai! Por favor, diga o que veio me dizer. O que sabe sobre a morte do Maurício de la Vega? Heleninha, por favor, pode sair. Tá, com licença. Pronto, estamos a sós. Pode falar. O que sabe sobre a morte do Maurício? Eu sei que Maurício de la Vega não está morto. Maurício? É você? Foi uma loucura, Maurício. Mais do que da Joana, foi uma loucura sua. Porque pode ser que Joana não saiba a complicação ou como é delicado simular uma morte, mas você devia saber. É, eu sei, Alexandre. Eu sei e realmente estou disposto a assumir qualquer responsabilidade, tudo o que tiver a ver com isso, mas... Olha, foi uma alternativa. Estávamos passando pela estrada, nos deparamos com aquele acidente, aquele ônibus pegando fogo, a Joana pegou minha carteira, jogou a carteira no incêndio e eu... É verdade, eu ia pegar, mas naquele momento houve uma explosão e... Eu não sei mais o que dizer, Alexandre, é sério. É, a única coisa que eu posso dizer é que eu estou aqui, amigo. Vivo. Não sabe como fico feliz com isso. Me dá um abraço, vem cá. Bom, bem feito ou mal feito, fico feliz que esteja vivo. O resto nós vamos resolver depois. Vamos ver. Ai, Joana, sua filha é linda. Não dá pra acreditar. Não. Sua filha não. Minha filhadinha. Ai, Brandi, eu senti tanta saudade de você. Eu tava doida pra te contar como foi ter a minha neném. Ai, eu me lembrei tanto de você que dizia que quando ela abrisse os olhinhos eu ia esquecer tudo. Ai, Joana, tanta dor e tanta felicidade em tão pouco tempo, amiga. Como você aguentou? Eu queria poder te contar, Brandi. E dizer como foi bonito conhecer o amor. Eu lamento muito, Joaninha. Lamento que tenha perdido o amor da sua vida. O que planeja fazer é uma coisa muito delicada, Maurício. Ainda mais se essa gente é tão perigosa como disse. Eu sei. Eu sei, Alexandre, mas... Mas eles me dão como morto. E essa é a única, talvez a única forma que tenho de desmascarar definitivamente o Rogério Vivas. Não, eu entendo. Mas mesmo assim, não deixo de me preocupar. Você mesmo me disse. Seu sogro é um assassino. E eu confirmo. Eu tenho certeza de que foi Rogério quem assassinou Francisco. O problema é que não tenho provas. Mas existem, eu tenho certeza que existem. Eu preciso encontrá-las e... Bom, Alexandre, eu sozinho não posso. Você me entende? O que você quer, Maurício? Que me ajude a investigar, Alexandre. Você é a única pessoa que pode me ajudar nisso e mais ninguém. Acho que você está em choque, Joana. Você quer se abrir comigo? Você sabe que pode gritar, pode chorar, pode chutar, pode fazer tudo o que você quiser. Eu tô triste, Brandi. Mas também fui muito feliz. Muito, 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 muito feliz. Totalmente, Brandi. O Maurício me fez sentir que estava completa. Valeram a pena... todos esses sacrifícios, todos os perigos. O que ele me deixou, ninguém vai tirar de mim. E como vai fazer agora? Se ele completou você, Joana, como vai fazer para preencher essa outra parte? Você acha que a Marina pode fazer isso? Joana, você não quer buscar um novo amor? O que você está fazendo aqui? Você tem que me dizer a verdade sobre Maurício. Que, minha filha, por que motivo eu tenho que ficar dando explicações sobre o meu marido, hein? Seu marido? É. Não me faça rir, Joana. Você se casou, é? Eu quero saber se vai ter enterro ou não. Porque você não está muito triste, querida. Ainda mais agora, para quem ama viúva. Alguém merece isso? Eu me recuso a aceitar que o Maurício esteja morto, Joana. Me diga a verdade. Isso foi uma invenção de vocês. Ou não? Joana, é sério. Eu não denunciaria ele. Você não pode me dar uma esperança? Se é verdade que ele está morto, então me conte os detalhes.
Por que você saiu ilesa e ele não? Não tem um só arranhãozinho, não. Isso foi uma invenção de vocês. Isso foi uma invenção de vocês, eu sei. O Maurício não pode estar morto, eu sei. Eu me dei conta, ele não estava lá. Para dizer a verdade, eu não me lembro de muita coisa. Porque teve um momento em que eu perdi os sentidos. Era como viver um pesadelo. Eu procurei, procurei, até que me deram a notícia de que provavelmente... Chega. Por favor, respeite a dor dela. Chega. E a minha dor? Quem vai respeitar a minha dor? Não, o Maurício não pode estar morto. Que isso, gente? Qual é o problema? O que significa essa visita? Opa, peraí, gente. O que a senhora está querendo? Estamos tentando descobrir o que foi que ela perdeu aqui, Manuelzinho. Mas tenha cuidado com ela. Nunca se sabe o que pode acontecer. Esse é o filho do Maurício? É. A filha do Maurício e minha. Por quê? Prontinho, já estou aqui, isso não falha. Que é isso? Ah, é algodão com um pouco de álcool. Joana, essa mulher está mal, hein? Por que ela ficou assim? O que você acha? O que você quer dizer com isso? Que o karma que ela tem com o Maurício é de prognóstico reservado. Ah, olha, eu vou te contar uma coisa. Nem a Carlota foi tão emotiva dessa maneira. Mas você viu a Carlota? Claro, minha filha. Ela veio aqui ontem à noite com um capanga, sofrendo de uma crise existencial. Eu vou falar francamente, é o fim da picada. Ah, eu vou te dizer uma coisa. Ainda bem que eu tenho plena confiança no Maurício, porque senão... Calma, minha princesinha. Calma. Ai. Ah, papai, você chegou! Meu amor, estávamos tão preocupados. O que foi? Ninguém te reconheceu? Tia, eu posso garantir que você é muito habilidosa para mudar uma aparência, porque... Nem mesmo o Alexandre, que me conhecia tão bem, me reconheceu. Ah, não, que bom. Você já se recuperou? Então se manda. Fique tranquila, Joana. Eu não sou a Carlota. Eu não vou agredir nem você, e muito menos a filha do Maurício. Mas você não merecia o amor dele. Não cuidou dele. O que você sabe desse rei? Eu sei por que estou dizendo. Não mereci o amor dele. E muito menos ter a única coisa que realmente importava a ele. Essa filha. Vem cá, o que você está pensando, hein? Você ficou maluca, hein? O que você está pensando? Você vem aqui para dizer esse monte de besteiras para minha filha? Você está louca ou o quê? Ah, isso é óbvio. Sabe qual é o problema, mãe? O Maurício nunca gostou dela. O Maurício nunca desejou ela. E nunca vai amar, porque obviamente ele não está com a gente. Então ela está falando por ressentimento. Mais nada. Porque ela sabe que o Maurício me adorava. Então me respeita, Desirée. Sai daqui! Ana. Amor, a verdade é que você ficou tão diferente. Essa era a ideia, não? Bom, mas que a ideia é para sua sobrevivência, meu amor. Porque eu estou realmente preocupada. E eu não consigo tirar da minha cabeça a cara de maldade do Rogério. Tia, eu nunca pensei que ele fosse capaz de tudo isso. Eu nunca acreditei. Ah, mas eu sim. Além do mais, eu sempre te disse... Sabia que eu fui vê-lo? Quando? Bom, fui depois que Carlota esteve lá em casa. Ah, tia, por favor, eu não entendo. Por que você foi? O que é que você foi dizer ao Rogério? A verdade é que eu penso que Carlota definitivamente não acredita que você está morto. É isso eu sei. Eu percebi isso quando a vi brigando com Joana na casa dela. É, a Carlota não está convencida de que estou morto, tia. Mas enquanto ninguém puder provar o contrário e não existirem provas, eu preciso aproveitar esse tempo para descobrir quem realmente é o assassino do Francisco. Tem que desmascarar o Rogério. Ele é o assassino do Francisco. Eu tenho certeza. O Davi vai adorar a menina, porque ela é muito lindinha. Não acho não. E, Joana, você tem nervos de aço mesmo, porque essas surpresas todas deram muito o que pensar.
Ai, Brand, esquece. Não esquenta com isso, não. Tem outra coisinha que eu queria falar com você, mas deixamos pra depois, tá? Tá bem. Dá um tempo, né? Não vou. Joana, na revista, todos estão arrasados com a morte do Maurício. É. Bem, eu já vou. Tchau. Tchau, Brand. Tchau. Tchau, Brand. Tchau, lindinha. Tchau. Tchau. Tchau, filha. Escuta, Joana, o que que aquela mulher queria? Ai, mãe, esquece isso. Essa mulher é louca. Tchau, gente. Tchau. Tchau. Oi, Salvador. Pode entrar, filho. O que que foi, Salvador? Veio trazer alguma notícia ruim? O que que foi? Não, não é ruim. É pior. Encontraram uma arma na sala do Maurício. Me parece que foi a arma usada para matar Francisco Rocha. O chefe levou um mandado de busca para a revista, para o escritório do Maurício, e acharam a arma lá. O que que eu posso dizer? Ai, fala sério, Salvador. Tá na cara que foi uma armação. Eu não sei como é que você permitiu. Não, não, eu não sabia. É, mas você hesitou quando eu perguntei sobre o seu chefe, Salvador. Quem sabe se não foi ele que armou, hã? Não, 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 não. Não é assim. Não fale assim. Bom, e se fosse verdade? E se essa arma pertenceu ao senhor de La Vega? Ai, chega, vó, chega, por favor. Como é que você pode pensar que Maurício seria capaz de matar o melhor amigo dele? Que coisa, tá do lado de quem? É, poxa, só um momentinho. O mais insólito é que você esteja duvidando. Tudo bem que a minha filha desconfie do homem, mas você... Olha, é melhor estarmos preparados para qualquer coisa, porque... encontraram uma bala no corpo do Francisco. E se coincidir, nem Salvador dará jeito nisso. O inspetor Mendes pode demorar a voltar. Eu imagino que o senhor saiba sobre o caso de Maurício de La Vega. Sim, com certeza. A propósito, me disseram que o senhor é advogado do senhor de La Vega. Sim, é isso mesmo. Concretamente, em que posso ajudar? Eu preciso saber de que informações as autoridades dispõem sobre a morte de meu representado. Preciso conhecer todos os detalhes que possam me apresentar. Aqui nós trabalhamos com o que ouvimos da moça que supostamente viajava com ele. Joana Pérez. Portanto, sem provas pertinentes, não teremos certeza de nada. Eu entendo, mas... é necessário que lembrem que, por motivo dessa investigação que estão realizando, não violentem os direitos do meu representado, apesar de estar morto. Fale claro, advogado. O senhor Maurício de La Vega era um fugitivo da lei. E, na realidade, seria muito confortável para ele fazer todos acharem que está morto. Então, o que todos estão achando por aqui? Que o meu representado está vivo? Eu vou me cuidar, tia. Eu vou medir cada passo. Eu não só posso cair na armadilha que prepararam para me culpar da morte do Francisco. Deus não quer isso, meu amor. Além do mais, a verdade sempre aparece mais cedo ou mais tarde. E eu estou disposta a fazer qualquer coisa para ajudar você. Eu sei, tia. E realmente agradeço. Agora mesmo eu preciso pedir uma coisa. O que quiser. Tia, por favor. Ligue para Joana. Eu preciso falar com ela imediatamente. O que aconteceu, Joana? Você está estranha. O que foi? Não sei, tia, que eu fico pensando e... isso não sai da minha cabeça, eu tenho medo, eu tô muito assustada. Ah, como assim medo, Joana? Como assim medo? Olha, tudo que podia acontecer já aconteceu. E o que aconteceu foi em função da relação tão bonita, tão maravilhosa que vocês tinham. Todo mundo lutou pra estragar isso, mas agora não podem fazer mais nada, Joana. Kátia, eu sei, mas... já conseguiram me tirar o Maurício, se quiserem me tirar a Mariana. Opa, calma, para. A Mariana precisa de uma mãe serena, não de uma mãe descontrolada. Que é isso? Alô? Sim. Ah, só um momento, eu vou chamar. É a dona Eva. Ah, tá. Você atende? Eva? Joana, alguém quer falar. É, Joana, meu amor? Joana, meu amor, está ouvindo? Perfeitamente, tia Eva. É, oi. Ah, você está sozinha, né? Bom, eu preciso te ver, minha Sol. Tá bem, é só você falar onde e quando. É pra tratar sobre o enterro, né? Ah, ok. Essa é uma ótima ideia. E que tal nos vermos na igreja do seu bairro? Hã? Ah, tá bem. Tá perfeito. Mas eu tenho uma pergunta, tia. E você? Está bem, né? Está se cuidando, se protegendo? Porque não pode esquecer dessa gente que...
que fez tanto mal ao Maurício. Pode ser que tenha alguém atrás de você ou que esteja te seguindo. Bom, eu também quero falar com você, porque hoje o Salvador me deu uma notícia e... E eu também acho que é o momento adequado. O quê? É algo grave? Não pode dizer por telefone, né? Não. Não, eu prefiro dizer pessoalmente, tá? Uhum. Ok. Então, a gente se vê. Tá, um beijo. Tchau. Quem é esse aí? Ai, não, meu Deus, tudo isso é uma brincadeira. Tá, eu volto pra minha casa, tranquila, e evito os problemas. Tá tudo bem, tá legal? Joana! Maurício? Maurício, é você! Que foi? Agora eu tenho forças pra continuar. Você não me reconheceu? É, você tá muito engraçado. É, claro, só ficou um pouquinho de barba aqui. Deixa eu tirar, peraí. Que é isso? Tá não solto. Devia me beijar, porque senão fica cheia de pelinhos, sua frívola. Não. Eu nunca vou me cansar de beijar você. O problema é que eu sinto como se eu estivesse beijando outra pessoa, sabe? Ah, olha. Isso significa que o trabalho da minha tia deu resultado, funcionou, né? É verdade, está bem feito. Ah, eu sabia que você não ia ter imaginação suficiente para fazer uma coisa dessas. Bom, eu devo admitir que você fez um bom trabalho. Ficou bom, tá? Amor, eu não vou negar que eu me sinto bastante ridículo. Mas talvez seja só por uns dias, não? Eu não sei mais, Maurício. Eu não sei mais. É sério. Parece mentira que Francisco está morto. Eu não descansarei até descobrir quem te fez isso. Custe o que custar, eu... farei justiça, amigo. Bom, você sabe que eu sempre cumpro o que eu prometo. Eu sei, Maurício, mas não fica assim, tá? A gente não tem muito tempo pra ficar junto e eu quero ver você sorrindo, tá? Mas você também não está muito risonha, digamos. Eu não sei, acho que tem alguma coisa que está te preocupando além da conta. Que é? Eu sei que você me conhece, eu sei que você me conhece. É por isso que eu te amo. É a Mariana? Diz. Não. A Mariana tá bem. Ainda é com você. Maurício, a polícia encontrou uma pistola na sua sala, lá na revista. Uma arma? Cara, pelo amor de Deus, eu tenho aversão a armas. Eu sei, Maurício, não, sei. Não sabe. Eu jamais tive uma. Principalmente porque eu sei que tendo uma para usar, eu seria incapaz de tirar a vida de um ser humano. Joana, eu estive à beira da morte. Eu respeito a vida. Maurício, sou eu. Você não tem que ficar me dando explicações, eu sei. É verdade. Me desculpa. É que eu me sinto acuado. Você sabe o que isso significa? Parece que nem morto eles querem me deixar em paz. Eu também pensei o mesmo. Tudo isso deve ser um plano de quem quer te fazer mal, de quem queria te fazer mal. Eu não sei. Isso significa, Maurício, que mais ninguém pode ficar sabendo que você está vivo. Joana... Olha, Maurício, você mesmo tem que descobrir quem são essas pessoas que querem te fazer mal. Meu amor, cada vez mais eu me convenço de que quem assassinou o Francisco está por trás de tudo o que está acontecendo. São eles. Eu entendo suas razões, Dr. Belo. Alexandre, por favor. Está bem, Alexandre. Eu quero dizer que... Bom, as suas razões são iguais às minhas. Exceto pela distância, claro, porque eu sei que Maurício e você eram grandes amigos. É isso mesmo. É por isso que me sinto na obrigação de defender a memória dele, para que fique livre de culpa. Eu sei que ele era inocente. Eu também tenho certeza disso.
E eu vou provar. Eu vou pegar a pessoa que tentou fazer mal a ele. Tem uma mãozinha misteriosa em tudo isso. Tem razão, Salvador. Há algum mistério em tudo isso. Porque o Maurício não era um criminoso. Desculpe, chefinho. Acabou de chegar o resultado da balística. Bom. O que foi? O que diz o resultado? Aqui diz que a bala que encontraram no corpo de Francisco Rocha pertence à arma que encontramos na sala do Maurício. Se for mesmo esta arma, quer dizer, a arma que estava com eles, não há dúvida, Joana. Mas, eu sei, Maurício. São eles. É que eu não consigo entender. Parece que a sua sala é um local público, não sei. Joana, agora estou começando a me preocupar. É verdade, não por mim, mas por vocês. Eu não quero pôr em risco nem você, nem Mariana, nem ninguém. Olha, se o assassino se arriscou e entrou na minha sala para deixar a pistola, quer dizer que vai continuar aprontando? Tá entendendo? Quer dizer que nem com os dois mortos ele para. Joana, ele quer chegar até o fim. Que fim? Acabar com tudo que eu amo. Ai, Maurício, olha, eu tô muito preocupada com você e também com o Rafael. O que vai acontecer com vocês, hein? Porque pelo menos tô segura na minha casa, eu tenho a minha família, eu tô lá com a Mariana, tranquila na minha casa. Mas e vocês? Tá bom. Isso é mais uma razão para não nos vermos. Joana, eu te ponho em perigo. Você tem certeza de que foi o Rogério, não é verdade? Não tem mais dúvidas? Bom, as minhas dúvidas já acabaram, mas... Mas eu não esperava que Carlota estivesse por trás disso. E agora, com o que aconteceu, estou convencido de que os irmãos dela também estão envolvidos, Joana. Eu não sei se é uma paranoia minha, mas por favor, eu não quero que você se relacione com nenhum deles. Nem com o Humberto? Não, nem com o Humberto, por favor. Não, Alexandre. Você não tem que me convencer de que Maurício era um homem bom, uma pessoa honesta. Eu sempre soube disso. E não se enganou, Salvador. E é por isso que devemos continuar investigando para provar a inocência dele. Porque a memória de um homem honesto não deve ser manchada assim tão fácil. Salvador, agora que estamos a sós, eu tenho que contar uma coisa. Pode falar. Olha, não sei, é que... Eu achei muito estranho o interesse exagerado demonstrado pelo delegado Dias com respeito a esse caso. E eu não sei, eu não gostei. Não gostei da atitude dele. Bom... Na verdade, é meu chefe. Eu não devia falar dele, né? Mas eu também achei um pouco estranho o meu chefe. Fazia muito tempo que ele não cuidava de um caso pessoalmente e assim tão preocupado, entendeu? Maurício, eu acho que é pecado a gente ficar se beijando assim na igreja. Não, meu amor. Os anjos devem estar celebrando porque o nosso amor é sagrado, Joana. Ah, tá. Que horror. Esses pelinhos são difíceis. É, mas eles são seus. Olha, eu vou te dizer uma coisa. Eu juro que agradeço por essa separação. Porque pelo menos eu não estava mais aguentando esse resguardo. Joana, linda, você sempre está vendo o lado positivo das coisas. Não, mas né? É verdade, Maurício. Você e eu não respeitamos nada, nem lugar, nem nada disso, mas pelo menos eu me sinto como um animal, sabe? Tem alguma coisa que me atrai em você que faz eu me sentir completa. Uhum. Eu sinto mesmo. E apesar desse imã, devemos fazer um esforço. Eu sei que é difícil para ambos, porque eu te desejo da mesma forma, com a mesma intensidade. Bom, mas, meu amor, temos que ficar um tempo separados, ok? Temos que fazer isso e tem que ser já. Vamos. Sim, vamos. Não, vamos. Não, só mais um beijinho, assim não vale. Tá, mais um beijinho, mas bem rapidinho. Vire-se, por favor, vire-se. Ah. Maravilhosa. Maravilhosa, minha mulher linda. Vai logo, vai, por favor, vá para que tenha forças e não se vire. E não volte e que eu tenha forças para poder deixá-la ir. Vai, por favor, vai. Vai, por favor, vai, anda. Ai, meu Deus. Tá na hora de dar o peito pra Mariana. Peraí. Vem cá. Onde é que você se meteu? Posso saber porque só chegou essa hora?
O que eu ia fazer se a menina chorasse? Você não sabe que você não pode ficar fora por mais de 3 horas? O que eu faço? Dou mamadeira? Claro que não. Por quê? Ela chorou? Não, né? Então não vai dar mamadeira. Só em caso de emergência. Eu quero amamentar o máximo possível, tá bom, mãe? Joana, vem cá. Vem cá. Ai, faça o favor. Vem cá. É verdade que você foi se encontrar com a dona Eva, Joana? Me diz a verdade. Ô, mãe, é claro. Eu quero saber, porque eu acho muito estranho você ter ido falar com ela sem ter levado a menina. Eu imagino que ela tava maluca pra vê-la. É, mãe, ela tava maluca e ainda tá maluca pra ver. O problema é que nós duas combinamos, antes da gente se ver, que não é prudente eu ficar saindo com a menina, porque é muito perigoso. É perigoso pra ela, mas não é perigoso pra você. Hã? Filha, pelo amor de Deus, as duas correm em perigo, Joana. Não pode ser, você não pode ter um pouquinho mais de consciência? Qual o problema, mãe? Eu tenho que subir pra dar o peito pra Mariana e você vai ficar brigando comigo aqui? Você tá metida em alguma coisa errada. Eu te conheço, Joana Pérez. Tenha cuidado, filha, pelo amor de Deus. Não fique se metendo na boca do lobo, minha filha, porque não é só um lobo, é uma matilha completa. Tenha cuidado. Tenho que organizar as minhas ideias. É. Cada passo que der, de agora em diante, é vital pra mim. Eu vou me antecipar aos acontecimentos e pensar em alguma armadilha para preparar para o Rogério. Quem será? É, sim? Sou eu. Alexandre, amigão, o que aconteceu? Eu tenho mais notícias, Maurício. Eu desconfio do que se trata, eu já sei. É verdade? É. Eu já sei que... Encontraram uma arma na minha sala e... Eu entendo que isso, entre outras coisas, significa que ainda estão atrás de mim, apesar de eu estar supostamente morto. Tudo bem, acertou tudo isso, mas tem mais. Tem mais? Uhum. A balística e o resultado do laboratório confirmaram que aquela foi a arma que usaram para matar o Francisco. Quê? Mas espera, isso não é possível. Eu juro pela memória do meu pai, Alexandre, que eu jamais possuí uma arma em toda a minha vida, nunca. Maurício, eu acredito porque te conheço há muito tempo e você não tem que me convencer de nada. Mas a pessoa que está armando tudo isso está fazendo direitinho. É, isso está certo. Tudo isso já está planejado e bem planejado. A pessoa que está envolvendo você nisso, além de fazer tudo bem feito, já tinha planejado tudo há muito tempo, como você mesmo disse. Porque já tem quase 9 meses que Francisco desapareceu. E agora é que apareceu tudo isso. Uhum. Se pretendiam acabar comigo, estão conseguindo. Estão conseguindo. Ele foi para a sala do Armando. Até ele voltar, eu tenho 5 minutos para entrar na minha.